Já laça a cabeça, já laça que vai pegar lá. A rainha indo embora aí. Olha lá, tá na linha. Do seu pipa. Tá na linha. Laça, cara, eu gosto que você laça assim. Não, eu tô falando, olha lá. Vai, aí, ó, tô falando. Olha, olha, parar de descarregar, né? É o primeiro do dia. É o primeiro do dia, eu falei, cara. Se tivesse na minha mão, eu tinha perdido, cara. Pior! Você não podia estar na minha mão, cara. Ele tá parado, mano. Aqui, mandado aqui, ó. Mano, eu vou tomar. Tô, Ever, eu vou tomar logo isso aqui tudo. Já não vai ter aí, mano. Nossa, cara. Ih, já voado ali, já. É porque eu não colei certo. Não, Durex? É, só coloquei um. Caramba, mano, você é grande, hein, filho? Aqui, ó. Colei aqui, não colou. Caramba, parece que não. Olha aí, cima do cortão, seu Júlio. Tá passando, hein, cabelo? Cadê o menor? Ô, ele tá aí. Você viu agora o que é o primeiro dia? Nem vi. Parado, não passa isso não. Então, deu um salve no bus, cara. O pastor ia pra igreja hoje. O pastor tem ser. Não, o outro lá, o Michael? Michael ia na igreja também. Michael não é vida. Aí, tô. Pô, passou por aí. Qualquer coisa. Não, já deu boa. Os caras estão entendendo. Só os caras jogando bola no campo hoje? Cara, é sacanagem. Fala, não, vai jogar na cara.